Felipe Augusto e Lucas Moura se reuniram e criaram a banda Glue Trip, com um som pop psicodélico, passando também pelo experimentalismo. Conheça no quadro Vitrola. O Trip ele começou de uma maneira bem natural mesmo, assim. Foi uma procura minha para fazer meus próprios sons. Aí eu comecei de uma forma bem despretensiosa, dentro de casa, usando o GarageBand, que é um programa bem básico. Não tinha nem placa de som, era diretamente do computador, assim, bem básico mesmo, assim. Aí depois de um tempo você vai insistindo e vai ficando melhor naquilo, né? Eu toco na banda, né? Toco ainda, tá um pouco parado, mas é um monstro, e ele tocar na Dava Suado, né? Aí antes eu já conhecia Felipe pelo som que ele fazia no Dalilo no Caos, mas a gente nunca tinha se batido, nunca tinha trocado ideia. Aí eu comecei a tocar no Monstro, ele foi para um show de estreia do Monstro, que é uma banda de instrumental de rock. Aí ele curtiu bastante, assim, pelo que foi o que ele disse, né? Aí o bicho disse que curtiu e foi pra... E foi direto assim, conversar, assim, a gente trocou uma ideia e do outro dia a gente já tava marcando para tirar um som na casa dele. Ele já tinha muita coisa pronta mesmo, tava faltando mais era direcionar mesmo. Era direcionar mesmo as músicas, tinha uma, como tinha muita coisa, você fica criando muita coisa, então é avulso demais. Então você pega algum metade daquele material e começa a trabalhar e tal. E foi dando muito certo porque toda noite, todo encontro, todo ensaio, saía uma música finalizada, era certo que saía. Era muito, fluía muito bem, aí a gente gostou. O lance da vibe da gente é boa por causa disso, porque não tem tanto estresse não. As músicas saem bem. Surgiu de um baixo que eu tinha criado, e na mesma hora assim que eu criei o baixo, ele estava perdido num dos meus pedais de looper. Aí ele achou, ele encontrou, aí isso, e assim, eu tava pensando até em colocar na minha banda, assim. Aí o bicho achou e não deixou. Essa linha é muito essa boa. Linha aí a gente foi. Pensou, ele não queria, mas eu insisti, aí eu fiz letra. Foi, ele fez letra. Já fui adiantando o trabalho. Foi, quando eu cheguei no outro dia, assim, já tinha letra, já tinha um monte de ideias, assim, pra música aqui. Aí a gente começou. Na hora a gente grava tudo, a gente grava nos pedais, sabe? E as músicas, sabe? Não tinha placa, não tinha computador, não tinha nada. A gente gravava nos pedais que a gente tinha, de loop, né? Pra poder deixar registrado, tudo ao vivo. Então não tinha como, não tem como gravar uma coisa e apagar ela, não. Se apagar, apaga tudo. Aí tem que começar tudo do zero de novo. Então tudo era gravado ao mesmo tempo, tudo. A gente tocava tudo ao mesmo tempo pra registrar aquilo ali. Aí no momento da gravação mesmo, da parada, eu anotava tudo. A gente fazia todas as anotações e ia gravando instrumento por instrumento, tudo mesmo, relatório completo da música toda. Ela surgiu assim de um fim de relacionamento. Eu acabei um relacionamento de anos assim, e no outro dia já acordei com a letra toda na cabeça, assim. Acordei com, vamos dizer, com a levada do violão, com a letra, já tinha muita coisa assim, foi impressionante assim, porque foi no outro dia quando acordei, eu gravei no celular assim um pouco do que é um riff do que era ela. Aí eu mostrei pra Felipe, quando eu mostrei pra ele já tava gravado assim boa parte dela, ele colocou um solo que ficou do caralho. E foi assim, a gente compôs na hora a letra também, teve a segunda parte da letra a gente compôs junto.
pessoas que querem conhecer mais o trabalho da Glue Trip é soundcloud.com/glutrip. Tem a página do Face também. E se diz, tem o Bandcamp também agora. As músicas lá para vender também, se a galera quiser. E dá uma ajudinha. E se digitar Glue Trip no Google, meu amigo, tem muita coisa mesmo. De foto a vídeo proibido.